Olá, meus web espectadores! Começando mais um vídeo aqui do canal Olhos Cartuchos. E neste vídeo a gente trouxe mais um gameplay aqui, né, de um quiz que se chama Gênio Quiz, versão Copa do Mundo 2018, já que a gente está em clima de Copa do Mundo. Tá? Deixa eu ver aqui como que está as instruções para jogar Gênio Quiz. Você precisa estar preparado para as questões onde as respostas nem sempre vão estar nas opções. As respostas podem estar no número de questão, nas palavras de direito reservadas no ano ou até mesmo dentro da própria pergunta. Boa sorte, espero que você termine o jogo sem quebrar nada. Voltar. 5 ou mais, então é difícil mesmo, hein? Então, vamos lá, vamos começar para ver. Qual atacante da Copa do Mundo de 2018 possui mais gols em Copas do Mundo? Tá, Thomas Müller, David Villa, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Eu acho que é o Lionel Messi, ou seria o Cristiano Ronaldo? Acho que é o Lionel Messi, vamos ver. É. Quem será? Vou começar. Bom, não é o Lionel Messi. Então é o Cristiano Ronaldo. What are you doing? Oh my god, I actually looked angry at there. Okay, here we go. Yo. Hey, what are you doing? Oh my god, I actually looked angry at there. Okay, all right, so we're gonna. Thomas Müller. 2. Ué, cadê a pergunta? Bugou, velho. Telstar, Jabulani, Firnova, Cafusa. Veio sem a pergunta, só veio as respostas. What are you doing? Oh my god, I actually looked angry at there. Okay, here we go. Hey, what are you doing? Tem muita propaganda, como vocês podem ver, né, pessoal? Começar. Qual atacante da Copa do Mundo? Tá. Thomas Müller. Não foi a Jabulani. Já que não tem pergunta, vamos testar o primeiro aqui pra ver. Tá, é o primeiro. Quando é o primeiro jogo da Copa do Mundo de 2018? No caso, foi hoje, dia 14. Então, tá aqui, 14 de junho de 2018. Quem fez o primeiro gol da seleção brasileira nas eliminatórias da Copa de 2018? Quem fez o primeiro gol? Opa, Neymar Júnior, Felipe Coutinho, Gabriel Jesus, William. Não lembro. Não lembro. E agora vamos colocar o Gabriel Jesus para ver. What are you doing? Oh my god, I actually looked angry at there. Agora tem que ficar vendo o mesmo anúncio cada vez que eu erro. Hey, what are you doing? Vamos lá. É o duro que ele começa de novo. Começar. Então aqui foi o Thomas Müller. Bom para memória. Aqui foi até o Star. Aqui, 14 de junho. Bom, coloquei Gabriel Jesus, não foi? Será que é o Neymar? Vou colocar Felipe Coutinho pra ver. Meu Deus, caramba. Tá difícil, hein? Vamos lá. Thomas Müller. Telstar. Só a resposta. 14 de junho. Quem fez o primeiro gol da seleção brasileira? Tá, não foi nem Gabriel Jesus, nem Felipe Coutinho. Então foi Neymar. Meu Deus! Foi o William, velho. Foi o William. Foi o William. Vou começar. Aqui foi Thomas Müller, Telstar, 14 de junho. E William. Qual a única seleção presente em todas as Copas do Mundo? Eu acho que é o Brasil. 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 Cadê? Brasil. Gol. Pô, tá outra. Tá bugado. Outra pergunta, sem pergunta, que só tem resposta. Seleção russa, seleção polonesa, seleção tchecoslovaca, seleção croata. Ué, é o primeiro mesmo. E na Copa do Mundo de 2022, qual país vai sediar?
Kuwait, Turquia, Qatar, Oman. Qatar. Qual desses jogadores não participará da Copa do Mundo de 2018? Cristiano Ronaldo, Luis Suárez, Neymar Júnior e Arjen Robben. Quantos atacantes a seleção brasileira convocou para a Copa do Mundo de 2018? Deixa eu ver. Vamos colocar 3. Só que foi isso? Falhou. Ó, vou mostrar tudo de novo. Thomas Müller, Telstar, 14 de junho. William, Brasil. Podia ter as alternativas, hein? Vou procurar escrever tudo de novo. Cadê o SSS? S. Cadê você, S? Brasil. Gol. Seleção russa, eu coloquei. Aqui é Qatar. Arjen Robben. Bom, coloquei 3. Vamos colocar 4 agora. Everyone's playing this game right now. Idol Heroes. This guy's level is way lower than mine, so I'm gonna crush it. Falei. Caramba, velho. Thomas Müller, Telstar, 14 de junho, William. Essa partezinha aqui é chata. RRRR Brasil. Brasil. Cadê o S? Opa. Seleção russa, Qatar. Aqui é o Arjen Robben. Bom, 4 não foi, então foi 5. Ah, acertei. De acordo com a FIFA, quais são os 5 primeiros? De acordo com a FIFA, quais são os 5 primeiros do ranking? Nossa, velho, essa vai ser a última, não quero mais. Tá muito difícil. Tá muito difícil. Muito de. Ué, ele não seleciona aqui não? Ah tá, tem que puxar. Deve ser isso. Tá. Alemanha, Espanha, Argentina, Uruguai, Portugal. Vou colocar aqui. O problema é que eu vou ter que começar tudo de novo. Mas eu não vou começar, não. Vamos terminar por aqui, então, o vídeo, pessoal. É estressante ter que começar tudo de novo. Vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado aí do quiz Copa do Mundo 2018. Se você gostou, clique em gostei. Se você estiver aqui pela primeira vez, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos. E até o próximo vídeo. Falou!